Tem praias, oceanos, rios, riachos, florestas, pássaros cantando, né? Tem até sereia, né? Tem até sereia no mar lá de cima, uma beleza. Que lá os devas se mostram de uma forma diferente do que encarnado aqui no plano físico. Então nós vamos ter muitas espécies que aqui não existe, não está bem estruturado com a relação física entre aqui e lá. Né? Então é muito interessante. O plano espiritual é um outro universo, cara. É um outro universo. É como se fossem universos paralelos. Né? Como se fossem, porque na verdade só existe um universo. Tá? O que existe são estados da matéria, sete grandes estados da matéria, tá? Cada vez mais densa, mas tudo dentro do mesmo universo. Não é paralelo. O fato do espírito aqui do teu lado não está em outro universo, ele está nesse. Você que não vê ele, você que não interage com ele, porque os seus sentidos são grosseiros. Os seus cinco sentidos são muito grosseiros, eles não são adaptados para ver espírito. É a mesma coisa de você pegar um pedreiro, todas as ferramentas de pedreiro e mandar consertar um relógio de pulso. Veja se ele vai conseguir. Claro que não. Né? Cada ferramenta para o seu instrumento adequado. Né?